Oi, gente. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Deixa o like e se inscreve no canal. Hoje eu tô aqui no 99 Noites na Floresta. E a gente vai fazer muita coisa legal. Tá bom, gente? Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Beijo. Calma aí, gente. Eu vou pegar um negócio bem... E já pegaram a lanterna. Vou pegar a lanterna. Para pegar a lanterna também. Vou cortar as madeiras de dia. E... tô com fome. Morreu. Bora lá reviver ele. Revive ele. É isso, gente. Bora lá. Esquentar as comidas. Colocar madeira. Bora tentar comprar alguma coisa. Não. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Voltei, gente. Voltei, gente.